aula de história, que é transmitida através de audiovisuais, de imagens, que aborda o período entre 1938 e 1945, tem que ver também com as políticas culturais do fascismo e do nazismo, e depois tem uma parte de narrativa e tem também a parte musical, em que são tocadas músicas que, por exemplo, eram tocadas nos campos de concentração. Por aquilo que vi ontem, penso que é uma experiência única. O violinista, o Maurizio Padovan, é muito bom comunicador. As imagens que escolhe são fantásticas, são muito expressivas, algumas das quais são duras, mas há momentos também de uma certa diversão. E portanto penso que é um momento muito importante, por isso não quisemos deixar.